Jovem escapa da fogueira da justiça após tentar roubar uma residência em Benguela. E fui mexer coisa alheia e depois fui pela primeira vez e tentei voltar pela segunda, terceira, fui apanhado e fui Torturado. fui torturado. É isso aí, minha família. Situação complicadíssima. O jovem podia desaparecer da face da terra. Por quê? Gosta boa de roubar. Em Angola estão a queimar ladrões. Concordo com isso? Eu não concordo com isso, mas é isso que estão a fazer. Alguns angolanos já não acreditam mais na justiça da polícia, não. Pegaram ladrões, estão a fazer justiça por mãos próprias. E esse jovem aqui escapou e a Ovitanguieto optou por entrevistar o camarada para ele passar uma mensagem àqueles jovens que continuam ainda a roubar. Pode roubar hoje, pode roubar amanhã, pode até ser preso, mas se você cair na mão da população, o teu fim não será diferente. Estamos aqui. Não concordo, mas é isso que estão a fazer em Angola. Alerta máxima. Então fica ligado neste vídeo. Olá pessoal, daqui para vocês, o vosso boy Henrique Stress para mais vídeos para pessoal. Quem não está inscrito no canal, deixa o vosso like porque é muito importantíssimo. E ativa o sininho das não te perder nenhum vídeo. Viajar sempre foi um sonho para muitas pessoas. Conhecer Portugal, trabalhar em França, estudar na Bélgica, ver os familiares na Holanda. Mas a barreira sempre foi como começar a tratar os documentos para a obtenção de um visto. Minha família, essa barreira acabou. Liga agora mesmo para a agência de viagem Real Viagem. A agência vai acabar rapidamente com essa barreira, minha família. Com a Real Viagem, você só precisa ter o teu passaporte, fotocópia do BI, teu extrato bancário, declaração de serviço, o resto a agência trata para você poder aproveitar as tuas férias, seja onde for. Aproveita o momento, pois a Real Viagem está com preços exclusivos, minha família. Minha família! A criminalidade em Angola é um problema muito real. Não podemos negar que existe sim uma insegurança em Angola. Alguns marginais usam biembiembie para conseguirem entrar na casa dos outros. Outros mesmo é mesmo só pilha, mesmo sangue, vou mesmo roubar, vou mesmo entrar lá e entram mesmo e roubam mesmo também. Ok? Recentemente um jovem de Benguela assaltou uma residência pela primeira vez. Conseguiu. Roubou lá plasma, descodificador, se lá for. Vendeu os mamos, viu que não está bem. Os donos da casa viram para si, ele roubou, é quem nos roubou então? Ok, tá bom. Ele saiu a ganhar o ladrão. Segundo roubo, estava muito fofo. O terceiro roubo, a coisa deu brogodó. Na mesma residência, o homem foi apanhado. Apanhou uma surra, estavam já a preparar o pneu para colocarem o homem na fogueira da justiça. Graças a Deus, né, os famílias apareceram, algumas pessoas que conheciam o jovem e imploraram para não queimar o jovem. Mas o jovem apanhou uma surra pesada, mas é surra mesmo. E essa surra que ele apanhou lhe deixou bem fatigado. E o homem disse que já não vai mais roubar. Vai embora começar a vender saco e tudo mais. Vamos ouvir, né, a entrevista da Ovitanguieto. Atualmente, notícias de Benguela, a nossa fonte oficial é só Ovitanguieto, minha família. Enfim, vamos acompanhar essa entrevista. E fui mexer coisa alheia e depois fui pela primeira vez e tentei voltar pela segunda, terceira, fui apanhado e fui torturado. A primeira vez que entrou, o que conseguiu tirar a primeira vez que entrou? A primeira vez que entrou e consegui tirar o descodificador e a plasma. E depois, segunda vez, a plasma vendeu? Sim, a plasma se vendeu e depois também o descodificador se vendeu. Depois fomos à rebusca dos artigos da casa.
Como o que, por exemplo? como a plasma e o descodificador. Ouvimos que na segunda vez tentou levar a botija, mas não conseguiu levar. Sim, sim, e não consegui levar já porque ali teve alguém que me despertou e que disse que ali estão à tua espera. Então já não foste para buscar. Foste com quem? Sozinho e foste lá. Fui sozinho e fui lá pelas 2 horas, mas no terceiro dia, a terceira vez, já não fui com a intenção de ir diretamente à botija, fui diretamente aí à busca do fósforo, porque estive um cigarro e fora de horas estive a me requerer fumar e só tive a precisar do palito. E o palito é que vai te fazer você entrar na casa de alguém. Nem é mais fácil você ir num tocamba do que ir nessa casa buscar palito para acender um night. Um night, né? Night, é verdade, sim, sim, sim. Para dar mais stress. Para dar mais stress, mas é verdade, mas também, além do palito, foi também como outra intenção. E nesse momento esperavas que serias apanhado? Não esperava. Não esperava que eu fosse apanhado, mas como fui apanhado e arrependimento vem depois. Algo que já cometeste, já está mesmo cometido. Tu quantos anos é que tens? E nesse momento tenho 23 anos de idade. Você lembra com que anos é que foste influenciado a entrar na vida da bandidagem? Não, o ano não me lembro, mas... A primeira vez? A primeira vez comecei em 2012. Em 2012 meus amigos me levaram lá em cima e eu te passar com marca e lá no Bangu me está a assaltar. Lá também, lá fomos corrido. Era lutador, o que aconteceu? O dinheiro não era suficiente? Dinheiro não era suficiente e com este nosso vício e praticamente isso requer ter dinheiro muito rápido. Depois da tortura que passou, pretende voltar a praticar mesmo? Ou esse arrependimento só está acontecendo porque ainda estás a sentir a dor? E ontem minha mãe e minha tia sentaram comigo e disseram se você já voltou mais nessa vida aqui já ninguém vai mais te segurar. E eu depois vi me responder, mamãe, tia, quando eu me recuperar vou continuar, vou voltar a vender sapo. Já não vais voltar a roubar? Não, já não vou voltar mais. Só e também as más companhias, essas nossas amizades, e quando você tenta distanciar deles, eles vêm atrás de ti. Eles falam, você quer nos trair porque já viste muitas nossas coisas. Muito recentemente, viste alguns jovens serem queimados por terem roubado. Você nunca pensou nessa possibilidade de um dia ser pego e ser queimado? Já pensei. Já vi também antes de ontem lá em cima no Catulo. Uma vez no Catulo algum jovem que foi queimado? Alguns jovens assim, alguns jovens ao vivo assim ali queimado. E não tens medo? Foi queimado um jovem aí na escola nova, sabes? Né? Sim, eu vi que foi montado no lixo de manhã. E depois disso, ainda assim tiveste a coragem de assaltar na casa do outro. Quando você tem a intenção de roubar, você não pensa no risco de ser pego, de ser... Pensa, mas já quando ele pega o artigo que não é dele, ele já fica com aquela asa que consegui. Conhece alguns amigos que antes de entrar numa determinada casa usam algum pó, algum remédio, qualquer coisa para as pessoas não se despertarem, para os donos não se despertarem? Só conheci um que é aquele de São Francisco, o Bilhar, só, mais ninguém. Só. E qual é o conselho que você deixa para os teus amigos que até agora continuam nessa conduta? Não é essa conduta de roubar as coisas alheias, propriedades alheias e muitas vezes amedrontar pessoas que passam via pública. E qual é o conselho que você deixa nesse momento? Meus queridos parentes, irmãos, pessoais, minha mãe sentou comigo ontem, minha mãe me disse que esta vida é curta, o mundo é bom viver, mas com calma. E nós temos que pensar antes de fazer algo, porque não é só fazer para amanhã depois e quando te apanhar você fica arrependido antes
de você fazer. E nesse momento nós vimos ferimentos graves aqui nas costas. Estamos a ver as costas totalmente cheias de cicatriz, ferida. Podemos ver na parte de trás. Quais são, o que usaram para terem de, o que usaram ferro, pau, bloco, o que usaram para chegar nesse ponto? Minha família, se você quiser ficar ligado em todas as informações que acontecem no mundo em Angola, acesse agora o nosso site que é henriquestress.net. Aí você vai receber todas as informações no ponto, minha família. Não perde tempo. O site foi criado com muito amor para atualizar todos que acompanham o nosso canal. Tá aí, minha família. Eu quero ouvir a tua opinião. O que tem a dizer em relação a este caso? É um caso que, na minha humilde opinião, deve circular com muita força. Para que aqueles que ainda não foram apanhados, ainda não apanharam uns cocos rijos da população, passem embora reduzir o roubo, ou mesmo bem dizer, né? Reduzir não. Eliminar essas práticas de roubar. Porque se você não for apanhado hoje, né, haverá um dia que vão te agarrar. E quando vão te agarrar, não estão a poupar. Tá vendo? Esse se safou, porque algumas pessoas lhe reconheceram. Tá vendo? Familiares, enfim. E a mãe dele conversou com ele. Meu filho, se o dia que você roubar mais, ele disse, mamãe, não vou roubar mais. Vou vender saco. Posso recuperar? Vou vender saco. E há um ponto importante que ele disse. Os que ficaram nessa vida aqui vão atormentar ele, porque ele quer desistir. Mas como ele já sabe como é que o negócio funciona, já sabe como é que o andamento funciona, os amigos que sobraram vão sempre aterrorizar o camarada. Por isso, é fácil entrar no mundo do crime, mas é difícil sair. Ainda mais se estás numa quadrilha ou num grupo assim. Os que ficaram vão te ver como inimigo. Porque sabe que não, ele sabe o nosso esquema, ele sabe os nossos locais. Então isso não é boa pessoa que temos que eliminar. Então é bom sempre que saíste da quadrilha, muda, mora de bairro. Esse aqui também é um dos medos que ele tem. Porque vai ser sim atormentado. Porque você faz parte de um mundo sinistro. Você faz parte do mundo da maquiavelice. Agora quer sair? Tá bom. Tá bom. Mas saia daquele bairro aí. Senão vão te perseguir sempre. Minha família, este é o vídeo. Partilhe em massa. Para que, se tem um sobrinho, um primo que rouba, ele fala, oi, tanque, então não rouba embora, é? Fica embora, não rouba, tanque. Avisa embora, não tem tempo ainda, família. Ok? Se você gostou desse vídeo, deixa o like, vamos compartilhar para mais ter acesso a esta informação. Que Deus te Angola, que abençoe. Vamos agora. Fica, família.